E aí, gurizada, já consegui a do Darley, como você pode ver. E agora vamos tentar a do Dinho aqui, ó. Chega aí. Aí, galera, vamos tentar pegar o autógrafo. Pega ela, estufa ela de novo. Bota nas tuas costas. Aí, agora sim. Agora sim. Wilson. É com W ainda, né? Wilson, sou eu. Eu sou eu de Wilson. Meu, tô Caio. Pode falar fila, rapaz. Ah, não, parei só um pouquinho, né? Parei só um pouquinho. Ah, negócio, já deu, já? Assim. Pede pra tatuar no lombo. Aqui, ó, aqui é meu guerreiro. Aí, galera. Obrigadinho, valeu. Aí, galera. Mais um autógrafo. Saca aí. Eu vou aproveitar. Agora falta mais três. Vamos correr atrás aí, é nóis. Vou conseguir com o gaúcho da geral agora aqui, galera. Aí, meu velho, vou querer um autógrafo também. Vou te riscar. Vai me riscar, vai riscar aí. E essa caneta? Aí. É nóis. Obrigado. É a caneta! Obrigado. Aí. Aí. Canetaço. Aí sim, hein? Posso lhe fazer uma pergunta rapidinho? Quer duas. Qual é a sensação de calar quase 100 mil flamenguistas na final da Copa do Brasil fazendo aquele gol do time? Ah, não tem. Não tem nem palavras, né? Ih, não tem ninguém do Flamengo aqui. Não tem ninguém do Flamengo. Meteu o Roger ali no buraco. Olho no lance. Sei que o Ibama me multou porque matar 100 mil urubu é crime. Boa. É nóis, galera. O homem, tanto ex-jogador, tá me arriscando. Vamos atrás das musas, ver se elas dão autógrafo. Contigo. Eu? Já tirou? Vou botar no Facebook. Vai, me ganha essa posição, meu compadre. Que engraçado, hein? Calma aqui, o cara ali. Aí, galera, mais duas pra coleção. Né? Tá, já tinha dado de homem, né? Agora, pelo menos, conseguimos das musas, hein? E aí, pessoal do canal Vira-Lata, pessoal da QWERTY, tô aqui com ele, o homem do consulado, o Fernando Zarte. Primeiramente, cara, muito obrigado por aceitar, né, que a gente tenha vindo aqui, tenha feito essa matéria. Muito obrigado, tá? Eu que agradeço a presença de vocês aí, é um prazer. Estamos aí copando o Dom Pedrito, inaugurando a nossa sede, que foi um sucesso e está sendo um sucesso. Amém, vai ser muito mais. Com certeza. Queria te perguntar assim, ó, primeira coisa, eu sei que, embora a tua paixão pelo time e tudo mais, como é que surgiu essa tua ideia de criar esse consulado sem ajuda de fora, né?
Com certeza. Tudo bancado, né, por ti. Agradecendo o meu pai, né, primeiramente a minha mãe, que cederam esse espaço aqui e ajudaram a bancar as reformas, os amigos também, vários amigos nossos que conseguiram ajudando, fazendo galetos, beneficentes, arrecadando valores, dando patrocínios para a gente poder pintar, reformar. Parabéns, Magal. E trazer essa festa aqui para Dom Pedrito. Estamos há um ano e meio de cônsul e é o maior consulado da região sul, já é o nosso. Ô, louco, hein? Então é um sucesso. Hoje estão botando 500 pessoas aqui na nossa inauguração e agora só vai para cima. E com certeza vamos associar bastante gente no Grêmio, vamos levantar a cidade cada vez mais e demonstrar que Dom Pedrito é Grêmio. É Grêmio, com certeza. O Grande do Sul é Grêmio, né? E a ideia foi essa, eu vim desde pequeno, meu pai fanático pelo Grêmio, é doente. Chegava aí de avião, aqueles agrícolas, não agrícola, mas quando tinha aeroporto, que Dom Pedro, eles iam para Porto Alegre com os irmãos dele. Eu não era nem nascido para assistir jogos. E a paixão pelo Grêmio, morei 9 anos lá. Então foi isso aí, é o amor ao Grêmio. E esse consulado aqui não é para mim, eu não ganho nada, não tem fins lucrativos. É para Dom Pedrito, é para nossas famílias, para nossas crianças, é um ambiente familiar. E é um clube que vai ser usado por todos os gremistas a hora que quiserem. É isso aí. E me diz uma coisa, futuramente pretende assim receber algum donativo, alguma ajuda lá de cima, lá do próprio Grêmio? O Grêmio é difícil, que a gente sabe que ele não tem condições de patrocinar, né, os consulados, mas o Grêmio proporciona, né, às vezes ingressos para nós ir lá, nas excursões e tal. Então a gente tem um projeto grandioso de fazer aqui uma quadra de society, abrir uma escolinha do Grêmio que eu já tinha antigamente, a EFA, Escola de Formação de Atletas, e tentar formar craques aí pro Grêmio, pro Brasil, pro mundo aí. Com certeza. Cara, mais uma vez, de coração, muito obrigado por disponibilizar o espaço aqui, teu e do povo, né? Trazer o Canal Vira-Lata e a QWERTY junto aí para poder... Parabéns pelo Canal Vira-Lata, pela QWERTY, que estão fazendo esse trabalho aí e estão cobrindo esse evento. Agradeço a eles, todo mundo aí. E o teu canal, que já é um sucesso, né? Várias curtidas tem no YouTube. E depois a gente vai fazer o desafio travessão aí. Vamos fazer. E vai ser um sucesso também. E agradeço a vocês todos aí, Dom Pedrito. Obrigado. Fernando, muito obrigado. Dom Pedrito, Rio Grande do Sul e Grêmio. É nóis. Tamo junto, mano. Valeu mesmo. Muito obrigado. Valeu, Grêmio.